Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu trouxe pra vocês um vídeo mostrando algumas comprinhas e recebidos das últimas semanas, porque faz bastante tempo que eu não mostro esse tipo de conteúdo pra vocês aqui no canal, então eu decidi mostrar nesse vídeo e espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem de vídeo assim, de vídeo com esse conteúdo, não esqueçam de deixar o like aqui embaixo pra mim, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e vamos lá pro vídeo. Eu vou começar mostrando pra vocês comprinhas que eu fiz, eu acredito que quase todas eu já mostrei pra vocês nos últimos vídeos aqui do canal, porque sempre que eu compro as coisas é porque eu tô precisando, né, e quero testar logo. Então a primeira coisa que eu vou mostrar é um shampoo da Pantene, esse aqui da linha micelar. Eu já utilizei esse shampoo no meu cabelo há bastante tempo, eu comprei também nessa versão menorzinha que é de 200ml e eu acho suficiente pra mim, eu consigo utilizar por bastante tempo. Eu gosto mais de usar em dias de receita caseira ou quando meu cabelo tá precisando de uma limpeza mais profunda. Eu tenho alguns shampoos de linhas que eles são com essa ação de limpeza assim mais profunda, são meio transparentes, eu tenho também shampoo anti-resíduo, mas eu não tinha nenhuma opção pra utilizar assim mais no dia a dia. Então eu lembrei, né, que eu já tinha utilizado esse shampoo há bastante tempo e eu resolvi comprar mais uma vez. Eu testei ele na receita caseira com gelatina que eu fiz com vocês aqui no canal e eu gostei muito do efeito porque ele segurou bastante a oleosidade da minha raiz. Hoje já tô no meu segundo day after, a minha raiz não tá tão oleosa como fica normalmente e eu senti que ele também não resseca muito o cabelo. É um shampoo sem sulfato, com um pH neutro, tem um cheirinho muito bom e eu paguei R$10 nessa versão menorzinha. A grande de 400ml tava em torno de R$18, alguma coisa assim. Mas como eu passo bastante tempo, né, eu preferi comprar a menorzinha. A próxima compra eu também já mostrei pra vocês aqui no canal, que foi a nova queratina da Aniele Gold, essa daqui, a Max Queratina V, que agora ela contém na fórmula extrato de bambu. Eu vi muitas pessoas comentando, né, que tinha sumido das cidades e tal, e eu também não tava encontrando mais nas cidades onde eu moro. E aí eu comecei a pesquisar no Instagram e vi algumas pessoas dizendo que a nova fórmula dessa queratina não era liberada, que eles tinham estragado a queratina. Vi algumas pessoas comentando isso aqui no canal também, e a primeira coisa que eu fiz, né, quando eu comprei ela, foi analisar a fórmula dela, analisei toda a composição e não tem nada na fórmula dela que a torne proibida, tá? A fórmula tá praticamente igual à da outra queratina, a diferença é que agora ela tem extrato de bambu na fórmula, mas ela continua contendo os 3 aminoácidos e agora tá enriquecida com extrato de bambu. Logo eu vou fazer pra vocês um vídeo, né, de reconstrução capilar e aí eu quero testar essa queratina, inclusive comparar com a proteína vegetal da Dabelle, que eu já resenhei recentemente pra vocês aqui no canal. Então aguardem que eu vou postar, né, videozinho fazendo reconstrução com ela. E aí depois, se vocês quiserem, eu faço também uma resenha separadamente. Eu paguei R$10 nesse frasquinho que vem 120ml. Achei bem barato, porque da vez passada eu tinha comprado por 14 ou 15 reais. Foi mais ou menos isso. E a última comprinha que eu fiz foi esse Amasterol aqui, da versão tradicional, que ele é enriquecido com babosa e depantenol. Eu já tinha as outras três versões, né, o de argão, o de proteína e o de queratina, mas eu sentia falta desse aqui pra fazer algumas receitas mais básicas pra vocês. E também porque esse Amasterol eu vejo que é muito mais fácil de algumas pessoas encontrarem, né, na cidade do que as outras versões. E aí pensando em trazer um conteúdo mais acessível pra vocês, até pra produzir algumas receitinhas agora pra esse período da quarentena, eu decidi comprar. Eu paguei R$4,25 nessa versão de 200 gramas e eu gosto muito desse Amasterol. Foi o primeiro que eu comprei na versão de 900 gramas. E agora eu vou mostrar pra vocês três produtos que eu recebi, começando com o suplemento alimentar da Bioextratos. Eu já utilizei esse suplemento no meu cabelo, mas na época eu não consegui postar pra vocês uma resenha direitinho, até porque quando eu comecei eu ainda não tinha gravado pra vocês um vídeo. Então dessa vez eu pretendo gravar o vídeo pra vocês no início do tratamento, é por isso que eu ainda nem comecei a utilizar ele, ó, a caixa tá fechadinha, pra comparar com vocês em vídeo, né, fazer fotos e vídeos mostrando pra vocês e também pro pessoal lá do Instagram conseguir acompanhar. E aí o tratamento desse suplemento é de 60 dias, são 60 cápsulas. Esse daqui eu recebi da Bioextratos Fortaleza, que é a Bioextratos aqui do meu estado. E da primeira vez que eu testei, eu fiz posts pro meu Instagram e também postei o antes e depois no story. Meu cabelo, ele cresceu bastante, foi tipo uns 3 dedos em 2 vezes. Eu vou deixar a foto aí, se eu conseguir encontrar pra vocês, mostrando o antes e depois. E agora eu quero compartilhar o tratamento completinho com vocês, tanto aqui no meu canal do YouTube, como também lá no meu Instagram. E aí, da mesma linha Força com Pimenta, eu também recebi da Bioextratos essa máscara aqui, ó, de 230 gramas, que é uma máscara maravilhosa, encorpa fio, super cheirosa, que eu já utilizei no meu cabelo
cabelo, né? Porque eu tinha comprado a versão, né, de 1 kg, que vem bastante produto. E eles me mandaram novamente pra testar essa máscara, que eu super adoro. É uma reconstrução muito boa. E eu acho o efeito dela muito similar à da máscara Cavalo Forte da Haskell. Eu vi muitas pessoas comentando até que o cheiro era parecido, das linhas, que as marcas elas produziam juntas e tal. E aí eu não sei dizer, mas eu acho o efeito muito, muito parecido e gosto muito dela também. Ela contém microqueratina e não sobrecarrega o cabelo. Eu indiquei pra vocês, inclusive, essa máscara no último top 3 que eu fiz de reposição de massa pra etapa de reconstrução. E pra finalizar, vou mostrar pra vocês uma linha completa que eu recebi de uma nova marca que chegou no mercado, que é a marca Ticas. Eles me mandaram a linha Desliza Liso, que é assim, ó. Na verdade, todas as embalagens são amareladinhas. Eles mandaram shampoo, aqui o finalizador, condicionador e a máscara de tratamento. Eu já testei essa linha uma vez no meu cabelo, eu gostei muito do resultado. É uma opção de marca assim mais baratinha que chegou, né, no mercado. E a máscara, ela é mais molezinha, eu não vou nem conseguir mostrar direitinho pra vocês, mas ela é mais molinha. Se eu virar assim, ela derrama. E eu achei os produtos super cheirosos e o resultado do meu cabelo assim de liso foi muito bom. Ela realmente cumpre com tudo que ela promete. E a composição desses produtos aqui é hidro-reconstrutor. Tem várias proteínas na fórmula, tanto shampoo como condicionador, finalizador, até a máscara. Todos eles têm ativos hidratantes e ativos reconstrutores. E aí eu tô testando, né, pra resenhar lá no meu Instagram. E caso vocês queiram, eu preparo também uma resenha aqui pro meu canal do YouTube. Então esses foram os meus recebidos e comprinhas das últimas semanas. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui embaixo. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Compartilha esse vídeo com seus amigos e com seus familiares. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! My fear just pulled me away.